Vamos multiplicar 7 por 253, a ver quanto dá. Tal como no exercício anterior, gosto sempre de escrever o número maior primeiro. Fica 253 e o número menor fica em baixo, alinhado com a casa de valor posicional correspondente. 7 só tem uma casa, a das unidades. Por isso vamos escrevê-lo aqui, embaixo da casa das unidades de 253. Depois escrevemos o sinal de multiplicação aqui. Podemos ler isto como 253 vezes 7. Que, como sabemos, é o mesmo que 7 vezes 253. Agora já podemos calcular. Há várias formas de fazer isto, mas esta é aquela que conhecemos por método tradicional. O que vamos fazer é pegar no 7 e multiplicá-lo por cada um dos algarismos do número de cima, fazendo o transporte como deve ser. Começamos por multiplicar 7 vezes 3. Como sabemos, 7 vezes 3 é igual a 21. Vou escrever isso. 7 vezes 3 é igual a 21. Podíamos fazer isto de cabeça, mas quero que percebam onde vou buscar estes números. Segundo o método tradicional, escrevemos o 1 aqui e transportamos o 2 para a casa das dezenas. Agora temos de calcular 7 vezes 5. Temos de calcular 7 vezes 5. De acordo com a tabuada, 7 vezes 5 é igual a 35. Porém, não podemos simplesmente pôr o 35 aqui. Ainda temos de adicionar o 2 que transportamos. Calculamos 7 vezes 5, que é 35, mas depois adicionamos 2. Então, 35 mais 2 é 37. Escrevemos o 7 aqui na casa das dezenas e transportamos o 3. Transportamos o 3. Agora temos de calcular 7 vezes 2. Sabemos, graças à tabuada, que 7 vezes 2 é 14. Mas não podemos pôr apenas 14 aqui. Temos de adicionar o 3. 7 vezes 2 é 14, mais 3 é 17. E agora é só escrever 17 aqui, porque 2 é o último número que temos de multiplicar por 7. E já temos a solução. 7 vezes 253 é igual a 1771.